الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له نشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمدا عبده ورسوله نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك صلوات الله وسلامه عليه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين صدق الله العظيم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أكثر ما يدخل الناس الجنة قال تقوى الله وحسن الخلق وسئل عن أكثر ما يدخل الناس النار فقال الفم والفرج أو كما قال عليه الصلاة والسلام والحديث أخرجه الترمذي اجتماع dos irmãos sintam-se cumprimentados com a saudação do Islam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. É sem dúvidas uma enorme dádiva de Allah subhanahu wa ta'ala ter nos juntado nesta magna casa, casa de Allah subhanahu wa ta'ala, num dia tão importante, num dia tão especial, num mês tão abençoado e sagrado, que Allah subhanahu wa ta'ala fez-nos presenciar neste momento também abençoado na casa de Allah subhanahu wa ta'ala para cumprir com uma obrigação de Allah subhanahu wa ta'ala, esta obrigação estatuída no abençoado livro de Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala diz: quando fordes chamados para o Jumu'ah, quando fordes chamados para a recordação a Allah subhanahu wa ta'ala, apressai-vos à casa de Allah e abandonai todas as transações comerciais. Todas as outras coisas devem ser abandonadas quando se trata da hora do Jumu'ah. Allah subhanahu wa ta'ala diz, isto é melhor para vocês, se vocês soubessem. Allah está a dizer que é melhor para nós. Nós poderíamos estar a ganhar dinheiro, estar a fazer negócios, ter algum lucro, ter um pouco mais que poderia ser benéfico para a nossa família, para o nosso sustento. Allah subhanahu wa ta'ala diz para nós abandonarmos tudo. E Allah diz, ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ. Isto é melhor para vocês se vocês soubessem. Se vocês soubessem, como nós saberíamos? Ou nós sabemos sim, porque Allah diz que é melhor. O Corão diz que é melhor. Então nós abandonamos, porque Allah subhanahu wa ta'ala diz para nós, abandonamos e vamos cumprir com esta obrigação. Este dia, prezados irmãos e irmãs, este é um dia que Allah subhanahu wa ta'ala derrama mais uma vez misericórdias para aquele que se dedica, que se empenha a cumprir com esta obrigação do Jumu'ah. A cada passo que nós dermos para o Masjid, nós temos um ano de recompensa, assim como um ano, não é? Assim, como o Hadith diz, Ajrusana, recompensa de um ano de ibadah, incluindo o Qiyam al-Layl daquele ano, assim como o jejum daquele ano, por cada passo que nós damos para o Jumu'ah. Aquele que tomou banho no dia de Jumu'ah, man ghassala yawm al-Jumu'ah wa ghtasala, tomou perfeitamente o banho. Wa bakkara, wa batakara, foi cedo para o Jumu'ah. Wa dana min al-Imam, esteve próximo do Imam. Wa masha, ele caminhou para o Jumu'ah. Não foi montado, não foi a conduzir, porque é perto de casa. Ele foi caminhando. Fastama'a wa lam yalghu. Escutou atentamente e não fez nada fútil. O profeta, sallallahu alaihi wasallam, ele tem esta recompensa. Terá recompensa por cada passo que ele der, ele terá um ano de thawab. Se você vive 20 metros do masjid, no mínimo você vai dar 20 passos. Se vive 50 metros, no mínimo você vai dar 50 passos.
E a cada passo você terá um ano de thawab. Se você der 100 passos, você nem sabe se vai viver 100 anos. Mas você tem 100 anos, não é, de thawab. É um dia importante. Quando? Quando nós cumprirmos com aqueles requisitos todos que o hadith menciona. Tomamos banho, vamos cedo para o Jumu'ah, caminhamos, escutamos atentamente, estamos próximo do imam e não cometemos nada fútil. O que é fútil? Durante o khutbah, como o hadith menciona, no momento do khutbah, quando está-se a fazer o khutbah, ninguém pode fazer mais nada, senão escutar o khutbah. Até Amr bil Maruf, se nós dissermos para alguém que estiver a fazer barulho, estiver a brincar, dissemos para ele, cala, está a fazer barulho, concentra-te. Isso também invalida o teu Jumu'ah. Você deve escutar atentamente, nem sequer pode brincar com uma pedrinha, como o hadith menciona, وَمَنْ مَسَّ الْحَصَى فَقَدْ لَغَى. Aquele que brincar com uma pedrinha, tendo em conta o masjid do profeta, sallallahu alaihi wa sallam, naquele tempo não tinha al-katifa, não era um masjid lindo como este que estamos. Você está sentado, naquele tempo estava sentado no chão, pedrinhas. Se você está a escutar o khutbah, começar a brincar com uma pedrinha, o profeta, sallallahu alaihi wa sallam, diz, faqad laga, cometeu algo fútil. Você está a escutar o khutbah, tem que responder uma mensagem, WhatsApp, cometeu algo fútil. Você deve prestar atenção por completo, escutar e não praticar mais nada. Aí você ganha esta recompensa. Estamos nos dias sagrados. O mês é sagrado. O Hajj está mesmo a terminar. Para uns terminaram, uns já terminaram até ontem. Estamos mesmo a terminar o Hajj, cumprimento de um dos pilares, não é, do Islam. Aqueles que voltam do Hajj, o profeta sallallahu alaihi wasallam, eles voltam como se fosse o dia que a mãe deu luz. Para aquele que não praticou nenhum pecado, não praticou nada obsceno no Hajj, voltam puros de pecado. Por isso o profeta sallallahu alaihi wasallam disse, quando você receber o Hajj, antes dele chegar à sua casa, você deve pedir ao Hajj para fazer dua para ti. Porque o dua é aceite do Hajj. Vai receber ele lá no aeroporto, antes de chegar a casa. Você diz ele para fazer dua para ti. Peça ao Hajj fazer dua para ti, porque o dua dele é aceite. Portanto, estamos nesses momentos todos que nós temos esta oportunidade de ganhar muito mais recompensas. Esta é uma simples introdução que eu tinha para a conversa que trago aqui para hoje. Hoje eu gostaria de abordar um aspecto que o incumprimento deste tema que eu tenho aqui a trazer causa muitos conflitos. Porque nós estamos deixando de cumprir aquilo que o nosso profeta sallallahu alaihi wa sallam transmitiu e nós acabamos nos perdendo. Abandonamos aqueles que são ensinamentos do profeta sallallahu alaihi wa sallam, acabamos nos desviando. E se nós formos a ver, cumprindo esses ensinamentos do profeta sallallahu alaihi wa sallam, isso vai nos manter mais unidos, mais coesos, mais amor um para com o outro, respeito mútuo, tudo vai existir se nós obedecermos aqueles que são ensinamentos do profeta sallallahu alaihi wa sallam, em particular estes pontos que eu trago na conversa de hoje. Qual é esta conversa? É relacionada à importância de uma boa educação e boas maneiras na vida de um muçulmano. Ter uma boa educação, boas maneiras, aquilo que nós chamamos de adab. Adab, não é? A ética islâmica. Você saber como lidar com uma pessoa mais velha. Você saber tratar uma pessoa mais nova. Você saber que estou diante de um idoso. Saber quais são os direitos do idoso. Saber quais são os teus deveres nesta situação. No momento em que você está na rua, você está sentado na estrada, no lugar em que as pessoas passam. Todos esses aspectos, o que o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz relacionado a cada momento que você vive. E o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz, conforme o hadith que vem no Tirmidhi, narrado por Abu Huraira radiallahu anhu, foi perguntado ao profeta sallallahu alaihi wa sallam, qual é a coisa que fará com que mais pessoas entrem no Jannah? Qual é a coisa que fará com que mais pessoas, o maior número de pessoas entra no Jannah? Qual é a ação? Se nós fôssemos perguntados, o que responderíamos? Qual é a coisa? Não estamos aqui a conversar ainda. Qual é a coisa que fará com que mais pessoas entrem no Jannah? Salah? Zakah? Hajj? Jejum? Sadaqa? Dhikr? Qual é? Hã? A conduta. A conduta. Boa conduta. A boa conduta
será a coisa que fará com que mais pessoas entrem no Jannah. Boa conduta, saber estar, saber se comportar. Isto fará com que mais pessoas entrem no Jannah. Não quer dizer que não tem que fazer salah, só ser uma boa pessoa, né? Porque a boa conduta começa cumprindo as ordens de Allah subhanahu wa ta'ala. E o profeta sallallahu alaihi foi perguntado qual é a coisa que fará com que mais pessoas entrem no inferno. Qual é que é? Boa conduta, falamos. Agora, para entrar no Jannah. Agora, a coisa que fará com que mais pessoas entrem no inferno. Qual é que é? Eu quando falo, eu não estou para elevar emoções. Não. Eu quero que algo fique em vocês. Você sair da palestra, da conversa, dizer, hoje aprendi isto e aquilo, tentar incutir na nossa vida. Porque só ouvir, não tem, você ouviu, mas se você não tira nenhuma lição, não tem nada, não ganha nada. Por isso que Allah subhanahu wa ta'ala diz, Alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Aqueles que escutam a palavra de Allah, não é só escutar. Fayattabi'una, depois é prática. Pôr em prática daquilo que Allah subhanahu wa ta'ala ordenou-se fazer. Então você não pode sentar aqui para sair com muita emoção, foi muito boa a palestra, mas chegou aí fora, a conduta é a mesma. Não mudou nada. Em ti, nós temos que começar com mudança própria, em nós. Eu tenho que mudar. Em primeiro, eu tenho que mudar. Não é? Esta mudança própria. Depois outras pessoas também que mudem. Porque Allah não vai perguntar a ti acerca dos outros, vai perguntar a ti acerca das tuas ações. Então, temos que saber, a coisa que fará com que mais pessoas entrem no Jannah, para esta conversa de hoje, é a boa conduta. Husnul khulq, boa conduta. Boa conduta com Allah, boa conduta com as pessoas, boa conduta quanto ao ambiente que vivemos. Boa conduta com Allah, para com Allah, e cumprir as ordens de Allah subhanahu wa ta'ala. O que Allah ordenou para fazer, você faz, está tendo boa conduta para com Allah. Boa conduta para o profeta sallallahu alaihi wasallam, idem, você seguir aquilo que o profeta sallallahu alaihi wasallam ordenou a fazer. Boa conduta para com as pessoas, dar aqueles que são os direitos das pessoas. Não é? Você tem também seu dever, tem seu direito, mas o teu dever para com as pessoas, você está aqui a optar por uma boa conduta para com as pessoas. Isso fará com que mais pessoas entrem no Jannah. Mas o que fará com que mais pessoas entrem no inferno? É a boca, a língua e as partes privadas. Não é? O profeta sallam diz no outro hadith, Man yadhmanu li ma bayna lahyayhi wa ma bayna rijlayhi adhmanu lahu al-jannah. Aquele que me garantir aquilo que está entre os seus maxilares, que é a língua, que me garantir que vai preservar, vai cuidar da sua língua e me garantir a sua parte privada, que não vai usar a parte privada senão em conformidade às ordens de Allah subhanahu wa ta'ala e Sharia, quem me der garantia dessas duas coisas, eu lhe dou garantia do Jannah. Você, garantia da língua, é tudo. Você não machucar outras pessoas com a tua língua. Diz a ferida causada pela língua é mais grave do que a ferida causada pela espada. Você fala alguma coisa para alguém, você nem sequer entende o alcance daquilo que você falou. Furou o coração dele, machucou. Ele sai aí completamente machucado por causa de uma palavra. Aquilo que você falou machucou tanto a ele. E Allah subhanahu wa ta'ala diz no hadith Qudsi, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, há vezes em que a pessoa fala algo, la yulqi laha balan, nem sequer se importa com o alcance daquelas palavras que ele proferiu. Ele acha como uma coisa insignificante, mas aquilo vai lhe fazer cair lá no fundo do inferno, por causa das suas palavras. E há vezes em que a pessoa fala uma palavra tão boa perante Allah subhanahu wa ta'ala, ele até desconsidera, nem dá muita relevância, nem dá muita importância àquilo que ele disse, mas aquilo foi tão querido por Allah subhanahu wa ta'ala, por causa dessas mesmas palavras, Allah subhanahu wa ta'ala faz com que esta pessoa entre no Jannah. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz no que diz respeito, né, ao saber estar, no que diz respeito àquela pessoa que tem boa conduta, àquela pessoa que tem uma boa educação. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: Inna min khiyarikum ahsanukum akhlaqan. O melhor dentre vós. Todos nós queremos ser melhor. E nós sempre procuramos aquilo que é melhor. Queremos aquilo que é bom para nós. Seja no comércio, você tem um certo negócio. Você se apercebe que naquele outro negócio você ganha mais, porque aquele é melhor, você abandona este e vai para aquele. Você está numa escola,
Você se apercebe, tem outra escola que é melhor. Você faz de tudo para você pertencer àquela escola, para você estar naquela escola. No trabalho, você tem um emprego. Alguém vem dar proposta. Não, naquele emprego pagam-te mais. Você quer abandonar aquele, quer ir para aquele que é melhor. Tudo nós procuramos aquilo que é melhor. O profeta, sallallahu alaihi wasallam, diz também, inna min khiyarikum, o melhor dentre vocês, o melhor dentre vós, é aquele que tiver melhor conduta. Ahsanukum akhlaqan, aquele que tiver melhor conduta. O profeta, sallallahu alaihi wasallam, o Corão descreve, o profeta, sallallahu alaihi wasallam, era a pessoa com melhor conduta. Quando Allah subhanahu wa ta'ala elogia o profeta, sallallahu alaihi wasallam, não elogiou por fazer muito salah, por dar muito zakat, por ajudar muito este e aquele. Não. O profeta, sallallahu alaihi wasallam, foi elogiado por Allah subhanahu wa ta'ala. Como? Através da sua conduta. وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. Allah subhanahu wa ta'ala elogiou a conduta e o caráter de Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Quantas pessoas não abraçaram o Islã só por olhar a conduta de Muhammad, sallallahu alaihi wasallam? Olhar a conduta. Hoje, os muçulmanos, porque abandonaram aquilo que é a conduta de Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, são alvo de chacota, são alvo de censura. Os muçulmanos hoje tornou-se objeto que qualquer um quiser falar, atribuir uma má conduta, atribui aos muçulmanos. Os muçulmanos que têm esta conduta. Os muçulmanos fazem isso, os muçulmanos fazem aquilo, porque os muçulmanos acabaram abandonando. Há vezes em que não constitui a verdade, mas encontraram nos muçulmanos como alvo a bater e alvo a atribuir essas coisas todas. Se nós voltarmos àquilo que era ensinamento do profeta, sallallahu alaihi wasallam, e assegurarmos firmemente aquilo que era ensinamento de Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, nós iremos alcançar a posição na qual o profeta, sallallahu alaihi wasallam, deixou-nos. Se nós formos a ver esta conduta, a boa conduta, não é? Ter uma boa educação, quando nós optamos por ela, é o motivo das pessoas falarem bem de nós. Mashallah, aquele jovem é um jovem com muito respeito, é um jovem que sabe falar com as pessoas, é um jovem que tem uma boa educação. As pessoas falam bem, mas ao contrário, também o que dizem? Quando a pessoa não sabe falar com outras pessoas, trata mal, se uma pessoa não tem educação, uma pessoa de má conduta, é repudiado na sociedade. E nós, por que não optamos aquilo que o profeta, sallallahu alaihi wasallam, deixou-nos, ensinou-nos? Não é saber dar direito às pessoas. Você está no meio de transporte, você tem uma pessoa idosa à tua frente, um velho que está em pé, você está sentado, você cede aquele lugar a um mais velho. É até o direito dele. Nós vemos aquelas placas nos meios de transporte público, em particular. Você é um jovem, está lá sentado, tem um velho lá em pé, nem sequer te comove aquilo, você levantar, dar lugar ao velho. Essas são práticas positivas, sociais. Mas o profeta, sallallahu alaihi wasallam, ensinou-nos isso. Nós fazemos porque a nossa religião ensinou-nos este tipo de conduta e comportamento. Sempre saber estar, respeitar as pessoas. Vejam só Jibreel alaihi salam. Era um anjo, o maior anjo de Allah subhanahu wa ta'ala, mais próximo, que trazia a revelação aos mensageiros de Allah subhanahu wa ta'ala. Quando ele veio ter com Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, o hadith diz, né, que o que Jibreel alaihi salam fez como respeito quando veio para aprender o ilm. Jibreel fez o quê? Asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, wa wadda kaffayhi ala fakhidayhi, wa qala ya Muhammad, akhbirni anil islam. Veio, sentou com todo respeito na posição de tashahud, né, colocou a sua mão sobre a sua coxa e falou de uma forma mais nobre: o Muhammad, informa-me acerca do Islã. O profeta, sallallahu alaihi wasallam, foi dando a resposta que Jibreel alaihi salam ia pedindo. O que nós podemos mencionar ainda relacionado a uma boa conduta? Em todos os momentos, em todos os lugares, há vezes em que estão três pessoas. Estão três pessoas a conversar. De repente, alguém quer falar uma coisa para outra pessoa, troca a língua. Fala a língua que o outro não percebe. O profeta, sallallahu alaihi wasallam, condenou isso. Quantas vezes estamos três pessoas, estamos a conversar todas, mas alguém quer mandar uma mensagem para uma pessoa que outra pessoa não possa entender, o que ele faz? Troca a língua, fala outra língua. Qual é a língua que vocês falam aqui? Qual é a língua comum aqui, neste masjid? Mas só tem crioulo, né? Falam crioulo? Aqui, francês. Então,
Estou a falar isso porque a maioria aqui, o Jamaat, são nossos irmãos de Guiné, não é? Às vezes, qual é a língua que vocês falam lá na vossa terra, para além do Pula? Então, estamos dois irmãos e mais eu que não percebo. Você quer falar alguma coisa aqui, então começa a falar Pula. Tu acha que Suleiman não escutar o que está a dizer? Isso acontece, pode ser. Os moçambicanos, para que são nossos irmãos guinenses, você quer falar uma coisa que ele não entende? Então, começa a falar Xangana. Quando são só três, para outro, não perceber. Qual é a sensação daquele outro? Como é que se sente? Como é que se sente? Está a falar mal de mim, não é? O profeta sallallahu alaihi wasallam, para cortar este mal, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Idha kuntum thalatha", quando vocês estiverem três pessoas, "fala yatanaja ithnan duna al-akhar", duas pessoas não podem segredar-se, falar no ouvido do outro, deixando a terceira pessoa. Falar no ouvido, o alcance aqui é para o terceiro não perceber. Você pode não falar no ouvido, trocou língua, aquele também não vai perceber. O profeta sallallahu alaihi wasallam proibiu isso. Não se pode fazer, independentemente da língua que for. E eu sou um poliglota. Você vai falar português, vou entender. Vai falar inglês, vou entender. Vai falar urdu, vou entender. Vai falar francês, vou entender. Vai falar... Mas o quê? Eu vou entender e vou te surpreender. Não é? Eu vou te dizer, irmão, você está a dizer isso. Como é que você se sentiria se você percebesse que eu entendi o que você disse? Então, você tem que ter em mente que Allah subhanahu wa ta'ala sabe o que você está a falar. O que você deve fazer? Se acha algo importante, somente ele deve saber, espera numa outra ocasião, quando estiverem mais do que três pessoas. Então, peça permissão, olha, preciso falar algo confidencial para ele, vou me afastar um pouquinho aqui porque é algo confidencial. Ele não vai se sentir mal. Mas este é o ensinamento do profeta sallallahu alaihi wasallam. O profeta sallallahu alaihi wasallam aconselha-nos a termos vergonha. Vergonha, em momentos, em particular, em momentos de práticas obscenas. Hoje nós praticamos obscenidade de forma aberta, no público. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Al-haya min al-iman". Ter vergonha faz parte de iman. Há pessoas que dizem: "Eu não tenho vergonha, não tenho vergonha de fazer o que eu acho que tenho que fazer", com conduta negativa, de forma pública, já praticar atos proibidos, de forma pública, ainda orgulha-se: "Eu não tenho vergonha. Eu tenho coragem de fazer, não tenho vergonha." Você não tem iman. Porque o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Al-haya'u min al-iman". Faz parte da boa conduta conversar com teu irmão, encontrar com teu irmão muslim, biwajhin talqin. "La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin talqin". Encontrou com teu irmão com um rosto sorridente, falar bem com ele. Isso faz parte dos ensinamentos do profeta sallallahu alaihi wasallam. O profeta sallallahu alaihi wasallam ensinava as pessoas as boas maneiras, repreendia as pessoas de boas maneiras. Estava a comer com um rapaz, viu que um rapaz estava a comer, e comer de qualquer maneira, colocar a mão em vários lugares no recipiente, pega comida aqui, pega ali, pega aquele lado. O profeta sallallahu alaihi wasallam chama este rapaz: "Ya gulam, samillah, kul biyaminik, wa kul mimma yalik". O rapaz, recite bismillah primeiro antes de comer. Você está a comer para ser um shaitan. Come, pega aqui, pega ali, de qualquer maneira. Recite bismillah, diga bismillah, samillah, kul biyaminika, coma com a tua mão direita, wa kul mimma yalik, coma a comida que está do teu lado. Esse é o ensinamento do profeta sallallahu alaihi wasallam. Você está a comer com pessoas. O hadith menciona, o Abdullah bin Umar diz, o sahabe, o tabi'in, Jabla bin Suhme, bin Suhaim, ele diz: "Nós estávamos a passar uma época de fome. Estávamos a passar uma época de fome. Até que tivemos a oportunidade de termos tâmara para comer. Alguém nos serviu tâmara. Então, você está com muita fome, o que, que este jovem começou a fazer? Começou a comer duas tâmaras. Estava com fome, era uma oportunidade que teve de comida. Teve comida, então ele começou a comer depressa duas tâmaras. Abdullah bin Umar, ao passar por este lugar, e disse para esse jovem: "Não junte duas tâmaras a comer, coma uma. O profeta sallallahu alaihi wasallam proibiu isso, a não ser que outras pessoas que estão a comer contigo permitam que você coma desta maneira. Nós vemos pessoas, acontece. Estamos num lugar, as pessoas estão a servir. Aquela comida é para todos.
Você chega, enche o teu prato de forma que outros venham e não tenham comida. O profeta sallallahu alaihi wasallam proibiu isto. Você deve servir em proporção ao número de pessoas que devem servir. Nós vemos nos casamentos como as pessoas servem. Serve, enche o prato de forma que a pessoa está a vir, depois nem sequer comida tem. O profeta sallallahu alaihi wasallam ensinou-nos a cada momento e situação da nossa vida. Você deve saber estar, saber se comportar. Um recipiente tem uma garrafa de água na mesa servida para as pessoas todas beberem. Tem copo lá para servir. Você chega, pega aquela garrafa, bebe água na garrafa. Enquanto tem outras pessoas também devem servir. O profeta sallallahu alaihi wasallam proibiu. O profeta sallallahu alaihi wasallam considerou-nos até a forma de nos vestirmos, como temos que vestir. Isso tudo faz parte de boa educação. Isso tudo faz parte de uma boa conduta. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz, relacionado ao majlis. Estamos no majlis. Estamos todos aqui sentados. Ninguém pode vir, ninguém tem o direito de chegar, tirar alguém de certo lugar. Sai, porque este é meu lugar. Eu sou mais velho. Eu sou o sheikh. E eu sou o chefe daqui. No masjid não existe isso. E alguém, por acaso, está sentado no lugar, quebrou o udu, teve que sair para voltar a fazer o udu. Ele que tem direito de voltar a estar naquele lugar. As pessoas ocupam aquele lugar. Ele voltou, já não tem aquele lugar. O profeta, sallallahu alaihi wasallam, se alguém levantou por alguma necessidade, ele que tem o direito de voltar a estar sentado naquele lugar. Nós vemos hoje quantos momentos em que está uma criança sentada num lugar. Às vezes, nem sequer tem lugar para todos. Esta criança chegou cedo, está sentada naquele lugar. Você chega e tira aquela criança. Sai, porque eu tenho que fazer, tenho que sentar neste lugar. Quantas vezes nós chegamos no masjid, encontramos uma criança no safo, ocupou um certo lugar, você chega, tira aquela criança daquele lugar e você ocupa aquele lugar. Não é ensinamento do profeta sallallahu alaihi wasallam este. Não é. E às vezes até o que as pessoas fazem? Puxam a criança pela orelha para sair daquele lugar e você ocupar aquele lugar. Isto não é islâmico. Não é islâmico. A criança chegou cedo, ocupou aquele lugar, tem direito de estar naquele lugar. Estou a falar criança, uma criança que já tem o discernimento, uma criança que já atingiu talvez a puberdade, já começou a ir para o masjid fazer salá. O profeta diz, ordena os vossos filhos a fazer salá quando tiverem 7 anos. Quando tiver 10 e não fizerem salá, essas crianças devem ser repreendidas. E você, a criança está a começar a habitar o masjid e ele ocupou um certo lugar, o salá começou, as pessoas estão a organizar o salá, ele ficou até atrás. E você chega atrasado, acha que tem o direito de puxar aquela criança, tirar a criança daquele lugar, para você ocupar aquele lugar. O solá daquela criança tem a mesma posição como o teu solá. Está a fazer solá, tem a mesma posição como o teu solá. Você não pode passar à frente daquela criança que está a fazer solá, porque está dentro do solá. Então, isto tudo faz parte de boa conduta e bons modos que o profeta, sallallahu alaihi wasallam, nos ensinou. No que diz respeito ao cumprimento das pessoas, você está sentado numa via pública onde as pessoas estão a passar. Profeta sallallahu alaihi wasallam, vocês estão sentados, disse, as pessoas estão sentadas no caminho onde as pessoas passam. Vocês devem dar direito deste caminho. Quando as pessoas passam, devem responder o salamo que as pessoas vão fazer para vocês, porque estão sentados lá. Então, este também é um ensinamento do profeta sallallahu alaihi wasallam. Até a forma de repreender o mal, o profeta sallallahu alaihi wasallam também ensinou-nos de boa maneira. Veio um indivíduo, um beduíno, no masjid do profeta sallallahu alaihi wasallam. Veio um beduíno no masjid do profeta sallallahu alaihi wasallam. Beduíno é pessoa do mato, não tem modos, né? Não sabe estar, não tem civilização, não é civilizado. Tem hábitos dele lá do mato. Chegou no masjid do profeta sallallahu alaihi wasallam, ele estava aflito. Começou a urinar no masjid. Começou a urinar no masjid. Sahabas levantaram para bater ele. Como é que você está a urinar aqui no masjid? O profeta sallallahu alaihi wasallam disse, deixem ele até terminar de urinar. Quando terminou, o profeta sallallahu alaihi wasallam disse aos sahabas, pegam no balde, joguem naquele lugar de urina. E o profeta sallallahu alaihi wasallam chamou ele e de boas maneiras aconselhou, esta é casa de Allah, não é lugar para você urinar ou preencher as suas necessidades. Aqui é o lugar de tasbih, de tilawat pelo Coran, de salat, de dhikrullah. Este homem disse que eu nunca encontrei um professor bom como Muhammad. Então, imaginemos entrar no Masjid Nabawi. Masjid Nabawi. E ter uma conduta do gênero. O profeta sallallahu alaihi wasallam era um professor de Ummah. E nós ganhamos a pessoa como?
a nossa forma de corrigir, a nossa forma de transmitir o nosso saber, a nossa forma de nos lidarmos com esta pessoa. O profeta sallallahu alaihi wa sallam ensina tudo isso. Há vezes em que você é convidado para um casamento, é convidado para uma refeição, é convidado para uma festa, mas você está com o teu amigo. Você não, aquele é meu amigo, não vai permitir, não vai se importar, vamos. Vamos junto para a festa, vamos junto para a refeição. Você não pode só levar alguém para um convite que a pessoa não foi convidada, um anfitrião não chamou ele. O convite é para duas pessoas, devem ser duas pessoas, e ir para lá. Uma vez o profeta sallallahu alaihi wa sallam foi convidado para uma refeição. E um sahabe foi junto com o profeta sallallahu alaihi wa sallam, que não havia sido convidado. Quando chegou lá, o profeta sallallahu alaihi wa sallam falou para o anfitrião, disse, olha, este que está comigo não foi convidado. Este é um pendura, em outras palavras. É um jack, sei que dizem, né? Este não foi convidado. Se você permitir que ele faça parte dos convidados, ele vem conosco. E se não permitir, ele vai voltar. O profeta sallallahu alaihi wa sallam disse isso, direto. Então o homem, o anfitrião, disse ao profeta, Allah, deixa ele também vir. Pelo menos limpou aqui a situação da, perante o anfitrião. Senão o anfitrião podia ficar a reclamar. Olha, eu convidei uma pessoa, ele ainda traz uma. Começava. Você está a dar espaço dele começar a falar de ti. Não é? Você está a dar espaço. Todos os ensinamentos são do profeta sallallahu alaihi wa sallam. Foi convidado duas pessoas, são duas pessoas que devem ir. E se você não puder ir, informe a ele que você não vai poder ir, porque você não sabe qual é a logística. Ele deixou de convidar outras pessoas para convidar a ti. E se você não vai, ele poderá colocar uma outra pessoa naquele lugar. Nós o que fazemos? Nem sequer levamos em consideração esses aspectos. São ensinamentos de Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. E que esses ensinamentos vão somente fazer com que nós possamos crescer mais e ter uma boa conduta, a conduta do Islã. Estes são ensinamentos que Muhammad sallallahu alaihi wa sallam trouxe. Nós estamos preocupados em saber coisas de um outro nível. Mas as coisas básicas, não esquecemos que isso faz parte da boa conduta, faz parte de uma boa educação, faz parte daquilo que o profeta sallallahu alaihi wa sallam tanto se esforçou para mudar o comportamento e a conduta das pessoas, desde os primórdios do Islã até a sua partida deste dunya. Que Allah subhanahu wa ta'ala dê a mim e a todos nós a oportunidade de a cada um tentar corrigir algo de negativo, talvez esteja dentro dele, tendo em consideração essas práticas do profeta sallallahu alaihi wa sallam, tendo em consideração estes ensinamentos de Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. فَسَتَذْكُرُونَ مَا أَقُولُ لَكُمْ وَفَوِضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ.